que é o bruxismo e quais os tipos de bruxismo? Gente, vou explicar para vocês um pouco nesse vídeo o que é o bruxismo. É importante todo mundo entender sobre isso. Mas antes, dê um like nesse vídeo, peço para vocês, ajuda tanto o nosso canal, se inscreva aqui, ativa as notificações e se quiser seguir mais, acompanhe a gente lá no Instagram, tem muita coisa lá. Então, o que é o bruxismo? O bruxismo é o ato de ranger os dentes, esfregar ou apertar o dente. Isso é ranger ou apertar, isso é o bruxismo, né? Antigamente tinha outros termos, outros nomes, e era separado. Tinha gente que classificava bruxismo como ranger, briquismo como apertar, mas isso não importa, hoje está unificado. E hoje o bruxismo é classificado como uma doença separada das disfunções de ATM. Tamanha a importância que ele está tendo. Nesse período pós-pandemia ou durante a pandemia, nós tivemos um aumento gigantesco dos números de bruxismo. Muita gente com dores, com desgastes dentários, problemas, as consequências do bruxismo, todas pioraram muito. Então o bruxismo é isso, tá? E a gente tem que entender o bruxismo de duas formas, dois tipos de bruxismo. O bruxismo noturno e o bruxismo de vigília. Bruxismo noturno é quando o paciente aperta ou range os dentes durante a noite, né? Isso a gente não consegue controlar, não consegue ter, nem saber, o paciente não percebe. Porém, atualmente as pesquisas mostram um problema maior ainda, que é o chamado bruxismo de vigília, que é feito quando o paciente está acordado. Então, quando ele está acordado, ele também range e nunca percebeu. Ele range ou ele aperta em locais de estresse. Eu falo muito com os meus pacientes em locais de computador, ele aperta, celular, dirigindo. Às vezes o paciente não percebe, ele está lá, apertado, dirigindo. Isso é muito sério. E as pesquisas mais atuais mostram que a quantidade em horas de bruxismo diurno ou de vigília é muito maior do que a quantidade realizada à noite. Então, muito cuidado com o bruxismo de vigília, tá? Então, eu tô aqui nesse vídeo para dar essas duas dicas para vocês. O que é o bruxismo e os tipos de bruxismo em relação ao horário dele. Muito importante, tá bom? Espero que eu possa ter ajudado vocês. Faça aquilo, hein? Segue a gente, dê um like aqui ou deixe seu comentário se tiver alguma dúvida. Grande abraço, até mais!